futuro. Bom, queria dizer que eu acabei de receber e fazer uma reunião com a diretoria do Sinesp sobre o retrato da rede. E acho que ele é uma boa bússola, porque ele nos mostra, no momento que chegamos, como a rede encarava os seus principais problemas. E vai nos ajudar para que a gente melhore esses índices, a gente tome as decisões e tome também as medidas necessárias para resolver questões que afligem a nossa rede, tanto na área de infraestrutura quanto na área de gestão de pessoas, que são as áreas bastante críticas, bem como a questão da saúde e da violência que, pelo relatório, são os que mais afligem os nossos profissionais. Então, o retrato está aqui na minha mesa, ele vai ser utilizado como um guia para a gente não só melhorar os índices, mas melhorar as condições de trabalho nas nossas escolas.